Boa noite. Vai esperar o Mike Miranda entrar aí. Vamos estar começando esse bate-papo aí de hoje. Tá batendo papo aí com Mike Miranda Júnior a respeito do boxe profissional aqui no Rio Grande do Sul. Uma visão aí do Conselho Nacional de Boxe sobre o nosso boxe profissional aqui. Então, em breve vamos estar batendo esse papo com o Mike. Só esperar ele entrar aí nesse bate-papo com a gente aí. Entrando aí, vão convidando mais gente para estar participando aí. Aperta o aviãozinho aí do lado aí e já convida mais pessoas para estar participando aí com a gente. Ó, o Mike entrou aí. Vamos esperar a chamada dele aí. Olha aí, boa noite, Boa noite, Gustavo. Como é que tá? tá me ouvindo bem, hein? Tô ouvindo bem. Tudo certo? Deixa eu Tranquilo, e só, você, como é que tá? tá tudo pelo, bem, aí, como é que tá aí em São Paulo? Tá frio, tá quente? O clima aqui não tá nem frio nem quente, viu? Como Aqui tá sempre, São frio, meu. Paulo, São Paulo você sabe, né? A temperatura muda. Aqui tá frio pra caramba. Chuva e frio. Mas é isso aí. Então, Mike, quero te agradecer aí primeiro pela tua disponibilidade em bater esse papo com a gente aqui. É um período bem aguardado aí, esse tempo, para poder bater um papo contigo aí sobre o Conselho Nacional, sobre o Rio Grande do Sul aqui, a nossa realidade aqui no boxe, né, profissional. E muito bom contar com a tua ajuda para isso, né? Então, desde que a gente se conheceu aí, eu venho observando aí teu esforço para estar tá contribuindo com o boxe, não só do Rio Grande do Sul, mas do Brasil como um todo. E isso é importante, chegar ao conhecimento de todos aqui no Rio Grande do Sul, para que todo mundo possa conhecer também o Conselho Nacional aqui, que muitos não conhecem, né? Então, hoje é uma data de apresentações aí, né? Sim, e espero que muita gente veja, né, e tente entender o que vai ser passado aqui hoje, né? Isso aí. Então, Mike, eu vou pedir para ti, num primeiro momento aí, te apresentar aí para a galera, porque tem muita gente aqui do Sul aí, tem uma galera do Rio Grande do Sul aqui, a maioria que está na live aí é gaúcho. Então, te apresenta aí, tem gente chamando aí já de Dom King de São Paulo. Então, te apresenta aí para nós aí, conta um pouquinho aí da tua trajetória, para nós estar tá começando esse bate-papo aí. Bom, eu sou o Mike Miranda Júnior, né? Eu tô aí um tempinho no boxe. Já comecei como assessor de imprensa, né? Um boxeador, né? O senhor Mike Miranda. E desde novinho, por exemplo, eu ia pra escola, voltava da escola e ficava lendo livro de boxe, né? Os outros estavam fazendo outras coisas, eu tava lendo livro de boxe, tava lendo a história. Olha aí. E sempre tentei entender o que estava acontecendo no Brasil. Ali no começo dos anos 2000, que a gente tinha um monte de coisa acontecendo no boxe. A gente tinha ali o Popó, tinha o Kelson, que era para ter sido campeão do mundo. Tinha um monte de coisa acontecendo ali. Então eu sempre lendo,
sempre. A gente estava também no começo do da divulgação do Box Rec, que eu me lembro. Começo dos anos 2000. Ainda era uma coisa nova para todo mundo, né? E foi passando o tempo, fui evoluindo um pouquinho, fui cada vez entrando mais e mais no box. E até que com bastante esforço e ajudas aí também, fui matchmaker de alguns eventos no Brasil, né? Fui evoluindo mais um pouco, comecei a trabalhar com atletas, né? Conforme você vai aprendendo, você vai vendo como que se trabalha, né? Tanto no Brasil como fora. Sim. Meu foco não era só o Brasil, que muita gente vê isso daí, né? Ah, meu país tá legal, tô conseguindo fazer meu trabalho aqui, vou ficar por aqui mesmo. Eu sempre pensei na imagem do Brasil lá fora. Isso daí que foi sempre o meu foco principal, porque eu sempre me espelhei nos exemplos, nos bons exemplos, né? Isso daí eu sempre falo para todo mundo. Não adianta se você é um boxeador, você não tem como se espelhar num boxeador que não foi um campeão, né? Tem que se espelhar, eu espelho muito no aí, pensando em boxeador e no Eder Joffre, né? Tudo que fez, tudo que passou. Então, você pode até não conseguir ser um campeão do mundo, mas você tentou da melhor maneira possível. E é isso que eu penso. Então, eu fui evoluindo um pouquinho, fui promotor por bastante tempo. E sempre fazendo amizade lá fora, sempre procurando entender mais e mais. Cada viagem minha que eu fazia lá fora, tem gente que viaja, vai pra piscina, vai pra praia, e eu não. Eu sempre procurava encontrar as pessoas das comissões, país onde eu estava, conversava regulamento. Entendeu? Via os modelos de papeleta, e assim ia. Cada viagem minha nunca deu para me divertir, foi só sempre estudando. E no ano passado, né, na convenção do Conselho Mundial de Boxe, eu recebi o convite para estar mudando de função, né? E me aposentei como promotor, como matchmaker, como manager e estou só nas relações internacionais agora do boxe brasileiro. E demos uma boa evoluída do ano de outubro para cá. Hoje a imagem do Brasil lá fora já está bem melhor, com três entidades mundiais, né, já estamos com a imagem boa, que é o Conselho Mundial de Boxe, a Organização Mundial de Boxe e a Associação Mundial de Boxe também. Com as três organizações nós já estamos com a imagem boa e sempre melhorando, né? Vamos buscar sempre melhorar cada vez mais. Muito bom isso. Então, quer dizer que hoje o Mike Miranda Júnior é o Relações Internacionais do Conselho Nacional de Boxe e o FEConsul, né, que tu não citou ainda, mas, né, então, Relações Internacionais lá do FEConsul, é isso? Eu me Isso. expliquei. O que é um FECONSUR? É a Federação do Continente Sul, ou seja, os 10 países aqui. E nós não contamos o Suriname e as Guianas, né? Três países aí ficam de fora. Eles pertencem no box aquele pessoal ali da América Central, né? Então, o FECONSUR já existe há bastante tempo. Ele foi fundado nos anos 70. Chamava FESUBOX, Federação Sul-Americana de Boxe. Entendeu? Foi fundado aí. Quem fez parte da fundação foi o nosso Newton Campos. Né? Já foi muito forte o FECONSUR. Conforme foram criando mais títulos e tal, foi perdendo um pouco a força. Nos últimos anos, aí 2000, voltou com força total. Tivemos aí o Carlito Rodrigues, o argentino, como presidente. Após o seu falecimento, ficou sem presidente, presidente, como é que eu vou dizer, atual, né? Ficou só com alguns responsáveis. E no ano passado foi decidido, teve muita mudança no Conselho Mundial de Boxe. E o Roberto Rilo, que assumiu como presidente, nós estamos aí ajudando de maneira efetiva, sempre com reuniões. Hoje nós temos acordo com vários países aqui da América do Sul.
nosso intuito é o quê? Cada país tem uma comissão responsável pelo boxe profissional. Isso daí, inclusive, é regulamento do Conselho Mundial de Boxe. Ele não pode ter duas. É uma por país. Então, essa cada um aí, ela tem que ter um acordo. Eu vou te dar um exemplo. Entre boxeadores, por exemplo. Vem um argentino lutar no Brasil. Se não for pela Federação Argentina de Boxe, a FAB, nós não podemos autorizar aqui. Tem que vir com autorização e licença válida da FAB. Mesma coisa, vai um brasileiro lutar na Argentina. Tem que ter autorização do CNB. Autorização e a licença válida. Se vai para o Uruguai, a mesma coisa. A CUBAP. Vai para o Chile, temos a Federação Chilena. E assim vai. Cada país tem a sua comissão responsável, que é filiada ao Conselho Mundial de Boxe. E precisa de autorização, tem que estar todo mundo integrado, né? E o intuito do FECONSUL, daqui para frente, é estar tá unindo mais o boxe sul-americano. E eu estou trabalhando sempre com o presidente para ajudar no que eu posso. Pois então, falando nisso aí, que tu falou das autorizações, Brasil indo ao Uruguai, Uruguai vindo ao Brasil, a primeira pergunta que eu separei aqui para te fazer, que é importante isso, principalmente aqui para nós, é o que é o CNB, né? Vulgarmente aqui, o pessoal trata que diz hoje que o CNB é a dona do boxe no Brasil. E então, tu diz para nós aí o que que é o CNB? O que é o Conselho Nacional de Boxe? O Conselho Nacional de Boxe hoje é a comissão oficial, né, considerada pelas três organizações mundiais, a comissão oficial do Brasil no que se diz respeito ao boxe profissional. Entendeu? Citando o que você falou aí, em outras palavras, que dizem que é um monopólio do CNB, né, Conselho Nacional de Boxe. Então, eu vou te dar um exemplo. Vamos para o futebol, que é mais fácil, né? O esporte mais popular do Brasil. Então, futebol que é fácil de entender. Aqui em São Paulo, nós temos a Federação Paulista de Futebol. Cada estado tem uma, certo? A Federação Paulista, ela recebe ordens de quem? Da CBF. Ela tem que estar filiada à CBF, à Confederação Brasileira de Futebol, certo? E a CBF recebe ordem de quem? Da Conmebol, a Confederação Sul-Americana de Futebol, que por sua vez a Conmebol está afiliada à FIFA, Federação Internacional de Futebol. Então, o que é o CNB? O CNB tem as suas ligas, associações e federações de cada estado, que são filiadas ao CNB. O CNB, por sua vez, recebe as ordens do FECONSUL, que é a Federação Sul-Americana, e o FECONSUL é uma federação membra do Conselho Mundial de Boxe. O Conselho tem 9 federações membros, né? Cada continente tem uma. Cada continente, no caso aqui, a América do Sul, tem a América do Sul, América Central e América do Norte, né? Então, aí que eu pergunto, por que no futebol a CBF não é considerada um monopólio? Por que a Confederação de Basquete não é considerada um monopólio? A de vôlei e tantas outras. Porque só no boxe e alguns outros esportes de contato, o pessoal quer fazer essa bagunça e numa coisa de monopólio, né? Só o boxe e poucos esportes de contato são acusados de monopólio. Então, por que que não vão lá na CBF e acusam a CBF também de monopólio? A minha pergunta, né? Sim. E continuando nesse assunto, assim, qual é a função do CNB? Muitas pessoas aqui entram em contato comigo, aqui no Rio Grande do Sul, às vezes até no Santa Catarina, e acham que muitas vezes o papel do Conselho Nacional é arrumar luta para os lutadores. Aí as pessoas vêm me procuram e dizem assim: pô, Gustavo, eu tô cheio de lutador aqui, o conselho não chama meus lutadores para lutar. Então, como é que é, qual é a função do Conselho Nacional de Boxe dentro do boxe profissional? A função do CNB é simplesmente fiscalizar os eventos, entendeu?
tem que ter toda uma segurança, né, para os eventos acontecerem. O CNB não promove evento profissional. Isso daí é função de cada promotor. As equipes que têm atletas, eles têm que procurar um promotor que passe todo o regulamento para eles estarem participando dos seus eventos. Muita gente fala: ah, o CNB está privando meu atleta, isso, aquilo, só que o CNB não promove evento de boxe profissional. Só fiscaliza. Fiscaliza. Chega na hora, o evento não está dentro dos padrões, aquele evento não pode ser realizado. Entendeu? O CNB não pode liberar. Por isso que sempre é enviado uma série de regulamentos, né? Regras e regulamentos para ser realizado um evento. E se aquele promotor cumpriu o que está no papel, o evento acontece. Chega na hora, ah, não tem ambulância. Ah, tem ambulância, mas não tem o médico, tem enfermeiro. Vamos fazer assim mesmo. Não. Precisa de ter o médico. Não é só um cara: ah, eu sou médico. Não. O cara tem que mostrar o CRM dele. Inclusive, sempre é consultado, né? Para saber se é real ou não. Tem que ter o médico na pesagem, no evento, ambulância com todo o equipamento para atendimento de primeiros socorros ali, né? E uma série de outras coisas. Então, o CNB, vamos deixar bem claro, não promove eventos. Ah, mas é que o meu atleta é isso. Bom, infelizmente, o que o CNB faz é divulgar a imagem dos campeões brasileiros. Isso sim. Você é campeão brasileiro, é divulgado pelo CNB. O seu nome está ali na lista. É, os número um de cada categoria também. Isso daí é normal em qualquer país. Agora, não, o CNB não promove evento. Exatamente. Então, a função de colocar os atletas para lutar seria dos seus promotores e managers, não seria o papel da entidade. O papel da entidade simplesmente é fiscalizar o evento para que ele aconteça dentro das regras do regulamento. Exatamente. É o que a gente fala: se você tem uma equipe, tem atletas e tal, você procura um promotor ou um matchmaker de eventos, né? Tem alguns matchmakers de eventos no Brasil também, que esses matchmakers acabam indicando para outros eventos, não seus eventos próprios. Entendeu? Isso também é muito importante. Então, o conselho que a gente dá é esse, né? E parem de ficar falando bobagem, procurem se informar. Tem os representantes aí em cada estado do Brasil, tem as federações responsáveis. É uma questão simplesmente de perguntar e entender. Porque não sei o que mais claro do que a gente está dizendo aqui agora, que pode ser falado. O que mais claro do que nós dois estamos falando aqui. Ainda assim, tem Exato. alguns que não entendem. Ah, mas, pô, meu atleta, o CNB não quer deixar, e não sei o quê. Desde que o atleta esteja nas suas condições físicas, tenha passado nos exames, também tem esse detalhe, né? Passado nos exames, não esteja suspenso e algumas outras coisas mais. O atleta está apto para lutar, faz parte de um evento, o qual o promotor enviou seu nome do seu adversário, aí pode lutar tranquilamente. Exatamente. Então, avançando um pouquinho mais aí, quero te perguntar uma outra coisa que tem causado muita confusão, eu creio que não só aqui no Rio Grande do Sul, mas no Brasil como um todo também, é a questão do que é o box rec. E nisso, dentro disso, eu já quero colocar uma outra questão que é muito falado aqui, e aí tu pode responder as duas questões numa vez só. Dizem que o CNB, ela é a dona do box rec. Como é que funciona isso? O que é o box rec e o CNB é a dona do box rec? Então, o BoxRec é simplesmente um site, uma enciclopédia de resultados, é um livro recorde, o qual é privado, entendeu? Eles é que escolhem, de acordo com o trabalho de cada país, quais serão as comissões que trabalham em cada país. Dou sempre o exemplo da Argentina, que a Federação Argentina é a mais forte aqui na América do Sul, né? A referência é a Argentina. Na Argentina também só tem uma federação que envia resultados para o BoxRec. No Brasil é o CNB. O CNB simplesmente cumpre tudo que é exigido pelo BoxRec. Nós filmamos, tiramos foto, inclusive eu mesmo, quando estou nos eventos, eu que ajudo a fazer isso.
Tem muita gente que gosta só de falar e cruza os braços. Você sabe disso, quando eu estou no evento, eu mesmo tiro foto, filmo, procuro ajudar da maneira que eu posso. Então, tudo é fotografado, tudo é filmado, tudo nós enviamos para o BoxRec. E se em algum desses resultados o site achar que faltou informação, eles não reconhecem um resultado de uma luta. Por isso que é exigido tudo. Por isso que nós aqui cobramos tudo, porque se faltar alguma coisa, o site pode falar, mas faltou isso aqui. Então nós não vamos reconhecer essa luta. Entendeu? E deixando claro, é um livro recorde privado, assim como o CNB também, é uma instituição privada. Não é pública, não recebemos verba do governo. Entendeu? E não somos donos do BoxRec. O BoxRec é uma enciclopédia mundial, livro recorde mundial, qual cada país tem sua comissão que envia resultados. Pois então, e dentro disso, eu sei que existem outras, né, bancos de dados. Qual é a diferença do BoxRec em relação a esses outros bancos de dados, que o pessoal sempre tem essa confusão, né, sobre o BoxRec e os outros bancos de dados? Qual é que é a diferença do BoxRec e o porquê do BoxRec, né, aproveitando tu falar bastante também sobre isso, do porquê a aceitação do BoxRec ela é maior no mundo do Box do que esses outros sites que a gente tem conhecimento que existem de livro recordes de resultados de atletas. Então, o BoxRec, ele passou por uma votação. As coisas não surgem da noite para o dia. Como eu te falei, o BoxRec, eu me lembro no começo dos anos 2000 ali, quando começou a ganhar fama. Foram muitos anos de trabalho. Naquele tempo, era o Fightfax que mandava no, nos resultados, né? O BoxRec foi mostrando um bom trabalho e nas últimas eleições eles ganharam. Na Associação de Comissões de Boxe, como eu disse, nada é por acaso. Lá na Associação de Comissões de Boxe, eles votam para escolher cada coisa. Então, as organizações mundiais fazem parte, todo mundo ali que realmente manda no boxe, né, vamos dizer assim, os que produzem as regras e que estão fiscalizando todo mundo do boxe, eles votam. E o BoxRec foi eleito como o livro recorde oficial. É reconhecido pelo Conselho Mundial de Boxe e pelas outras. Entendeu? E é isso daí. Essa que é a diferença. Os outros sites, eles não são reconhecidos por ninguém. Simplesmente, essas outras comissões que foram expulsas do BoxRec, elas criaram, se juntaram e criaram outros sites para colocar seus resultados, porque eles não têm mais no BoxRec. Essas comissões foram expulsas por corrupção, por manipulação de resultado, por várias outras coisas. E por isso eles se juntaram. Tem aí três, quatro sites diferentes, Sim. né? Mas nenhum tem validade. Eu desafio qualquer manager aí a fechar uma luta na Europa usando esse outro site aí, ou esses outros sites. Ninguém reconhece. Não tem valor algum no mundo do boxe. Tem um valor, a própria pessoa se engana ali, né? Se ilude com isso. Pois então. E aqui no Brasil hoje, nós sabemos que tem outras entidades e tal. Eu até falei numa live semana passada que me perguntaram sobre as entidades, né? Eu disse, entidades tem várias, mas de verdade só uma. Então, eu queria que tu explicasse assim como o CNB chegou a esse patamar, né? Porque todo mundo fala do CNB. Falam dessas outras entidades, mas hoje, pelo que eu tenho conhecimento, é só o CNB que é filiado ao Conselho Mundial, à organização, e tu estava comentando agora há pouco com a associação também. Por que que essas outras entidades não são filiadas também como o CNB? E por que o CNB hoje tem levantado essa bandeira, somente o CNB tem levantado essa bandeira positiva lá fora do país? E aqui dentro também. Então, como eu estava dizendo, cada organização mundial não pode ter várias filiadas em cada país.
Então, no Conselho Mundial nós voltamos. O Brasil voltou com o CNB. Na organização, o CNB já nasceu com filiação com a organização. O nosso querido Antônio Bernardo, nosso presidente fundador. Então, sempre que já foram feitos mais de 100 títulos latinos da organização, somando desde o começo do CNB e outros títulos fora também, que o Bernardo foi jurado, árbitro, enfim. Porém, com a associação, nós estamos aí em conversa novamente, só que já fazemos títulos da associação no Brasil já tem um bom tempo, não é de agora. Tem um bom tempo que a gente faz títulos. O problema é que são poucos os títulos. Aqui nós temos só o Fedebol, como se fosse o sul-americano, e o Fedelatin, que é o latino, que geralmente todos os títulos sempre estão preenchidos. Por isso se faz pouco título no Brasil da WBA. Quando tem oportunidade, nós estamos sempre fazendo. Isso não é de hoje, já faz muito tempo. Nós estamos fazendo o título da WBA também. Bom, muito bom. E nós vindo aqui agora, falando do Rio Grande do Sul mesmo, né? A gente, aqui no Rio Grande do Sul, a gente conheceu o boxe profissional, né? Através do Samir, né? Que trabalhou contigo, né? Como foi manager dele por um tempo, né? E a gente conheceu, e a gente sempre teve aqui como modelo, né? O Samir aqui como boxe profissional. E a questão dos eventos, né? Eu lembro que em 2015, aqui, 2014, no Rio Grande do Sul acontecia eventos na cidade de Rio Grande, que é a cidade do Samir, em Jaguarão, que é a cidade do Júlio, né? Eventos em Santa Catarina, né? Onde tu até já teve em Balneário Camboriú, tu teve aqui no sul em Cruz Alta. Então, mas aqui no Rio Grande do Sul, especialmente aqui, tinha bastante eventos, né? Vamos dizer, bastante. Para o nosso olhar aqui, tinha dentro 4, 5 eventos por ano aqui. E de uns anos para cá, esses eventos simplesmente sumiram, né? Nós tivemos aí, nos últimos 4 anos, um evento, né? Que foi o evento de Cruz Alta, né? Que vocês tiveram aqui com a gente, né? E aonde teve uma luta de um gaúcho que nem mora aqui no estado mais já há um bom tempo, né? Onde um evento no sul que não teve gaúchos, moradores do sul lutando. E o que que tu acha assim que aconteceu aqui para esses eventos pararem de acontecer, né? Como tu vê o boxe aqui no Rio Grande do Sul? Tu acompanhou parte dessa trajetória aqui no Rio Grande do Sul com o Samir, né? E como tu tá vendo hoje isso, né? Não ter eventos aqui ou ter um evento em 4 anos aqui? Eu já acompanho assim, há bastante tempo com o Samir, né? Conheço o Samir há muito tempo. O que acontece é que não é culpa dos boxeadores que está acontecendo, e sim de algumas pessoas que estão à frente, né? Algumas pessoas que faziam eventos alguns anos atrás. Porque antes tinha um pouco mais de facilidade, vamos dizer assim, com os eventos, com relação à fiscalização. Né, não era exigido tantas coisas. Hoje, com as mudanças, né, estão valendo as regras e regulamentos do boxe, algumas pessoas preferiram não fazer mais evento, né? Ou estão indo para outras comissões do Brasil, enfim. Mas eu vejo que os boxeadores continuam excelentes como sempre. Isso daí ninguém pode negar, no Sul tem boxeadores excelentes. Temos equipes muito boas também. Eu vi até no Amador, né? No evento que a gente teve aí. Lutas muito boas no Amador. E, infelizmente, os promotores têm que surgir novamente no Sul, né? Rio Grande do Sul, Porto Alegre, tem que surgir os promotores novamente. Eu vejo que aos poucos o pessoal está procurando de novo. Tem equipes boas, boxeadores bons.
e no futuro vão voltar a ter aí, eu acredito que até mais de 4 eventos por ano. Sim, e o que que tu acha assim que o CNB pode estar assim ajudando, colaborando com esses promotores para fomentar o boxe aqui no Sul? Então, infelizmente não existe uma fórmula, né? Porque o promotor faz um evento onde não é exigido certas coisas para ele, né? Não é exigido ter uma ambulância, ter um médico, enfim. E quando vem fazer evento com o CNB exige tudo. Tudo que está no regulamento. Então, tem que ter uma conversa e tem que ter um entendimento que é regulamento essas coisas, né? Não é, ah, o CNB tá inventando, o CNB não quer deixar que aconteça o evento, o CNB que proíbe, não é nada disso. Simplesmente nós temos que proteger a integridade física dos atletas. Chega no evento, como eu falei, a gente sai de São Paulo, aí chega no Sul, chega na hora, não tem uma ambulância, não tem um médico, não tem uma coisa que falta para acontecer o evento. Ah, mas é que vai ter que acontecer o evento porque nunca faz tempo que não tem evento aqui no Sul. Então o CNB vai deixar passar? Não vai deixar passar, porque são regulamentos. Precisa de que tudo seja cumprido para acontecer o evento, para ter resultado de evento. Para a gente não importa só, ah, vai ter evento, tudo importa. Importa cada atleta estar bem, cada atleta ter feito sua pesagem correta. É, tá bem alimentado no outro dia, né? Tudo importa. É, o resultado tem que estar lá. Porque, ah, vai ter o meu resultado e o do outro não. Não, tem que estar o resultado de todo mundo. Todo mundo tem que passar pelas mesmas coisas. Não tem distinção de eventos em São Paulo ou no Sul. Todos são iguais. Não tem distinção de um evento na comunidade ou no Hotel 5 Estrelas. Todos os eventos são feitos da mesma maneira. São exigidas as mesmas coisas. Só falta alguns promotores do Sul se conscientizarem dessas coisas que são pedidas, não são nem exigidas, são pedidas, porque está dentro do regulamento, o CNB não foge do regulamento e temos o apoio das organizações mundiais para cumprir essas exigências aí, nessas coisas que são nos pedidas. Pois então, é que como aqui uma coisa que o pessoal reclama muito e não era do costume aqui no Rio Grande do Sul, por exemplo, até de eventos que eu já participei, que uma coisa que acontece muito no CNB, e hoje quando a gente passa uma proposta para algum promotor para fazer o box, que eles não conseguem entender, é essa colocação de quando sai um evento de box. Em qualquer lugar, mas como a gente está falando do Sul, aqui eu vou me referir ao Rio Grande do Sul, que tem que vir alguém do CNB para cá. Por exemplo, quando é luta por cartel, vocês designam alguém da equipe do CNB para vir aqui acompanhar, né? Ou quando é luta por título, a presidente está junto, que foi o caso de Cruz Alta, né? Que estava a presidente aqui, estava o teu pai, Mike Miranda, que é, né, diretor nacional, se eu estou certo. Representante nacional, isso. Representante nacional, seu Antônio Bernardo, mas enfim, tava a Geisa e o Mike. E o pessoal aqui não entende muito isso, por quê? Porque nos eventos de outrora aqui, simplesmente, não sei como era feito o acerto com as entidades e tal, não é esse o caso, mas não vinha ninguém aqui. Então, o próprio promotor realizava o evento da sua maneira, enviava os resultados, esses resultados iam e tal. Mas não tinha ninguém. E hoje o pessoal aqui acha muito estranho isso de ter que vir alguém do CNB, estar acompanhando o andamento do evento. Então, aí eu te respondo. Essa que é a diferença do que acontecia antigamente com o que acontece hoje. Por isso que o CNB é a única que é reconhecida. Porque, para mostrar a seriedade, nós temos que ter algum fiscal do CNB. Porque cada estado, eles já estão acostumados a fazer esse tipo de pesagem, né? Enfim, não querendo falar mal de ninguém, né? Mas cada um já está acostumado a fazer seu tipo de evento.
Por isso tem que ter um fiscal do CNB que vai garantir que as regras estão sendo cumpridas. Todos os exames médicos vão vir para a sede do CNB, que as pesagens vão ser feitas da maneira correta. E essa que é a diferença do que acontecia antigamente, que antigamente, né, não falando do Sul, falando do Brasil inteiro, os eventos não aconteciam eventos, né? Aconteciam rinhas e outras coisas. Os eventos não tinham pesagem, os caras chegavam e lutavam no dia, não tinha ambulância, não tinha nada. Alguns eventos faziam da maneira correta, sim, assim como outros não. Então, para você garantir que esse evento vai ser feito da maneira correta, precisa de um fiscal do CNB estar participando do evento. E como eu falei, se tiver alguma coisa que não esteja correta, aí esse evento não vai ser validado, né? Não vai acontecer esse evento. Vou ter verificado antes. Se chega na hora, falta alguma coisa, não vai ocorrer esse evento. Porque antigamente eles faziam o evento de qualquer maneira. Ah, faltou isso? Vamos fazer. Ah, faltou aquilo? Vamos fazer. Então, essa que é a diferença. Hoje tem a mudança no boxe, não só no Brasil, América do Sul e no mundo. Entendeu? Na Argentina também subiam lutas, citando o boxe rec, em eventos que não tinham, né, não tinham nada, também igual ao Brasil. E isso mudou hoje. Hoje lá só a Federação Argentina que tem os seus resultados. Também tem os seus fiscais lá em cada evento. No Uruguai a mesma coisa, no Chile a mesma coisa. Não pense, ah, é o Brasil. Não, o Brasil não estava seguindo esse padrão antes. Essa que é a diferença. O Brasil estava muito atrasado no boxe, entendeu? E hoje nós estamos tentando igualar os países lá fora, né? Muito bom. E então, mas é isso aí que eu estava te falando. Então, hoje, quando tem que vir para cá, aí o pessoal, os promotores aqui reclamam desses custos, e a gente está sempre abordando com eles, né, essa questão de como é que o CNB vai vir para cá, né? Tem custo, né? Como é que os caras vão passar 4 dias aqui para estar num evento? E aqui é muito difícil entrar na cabeça do pessoal aqui isso. Né? E é bom tu tá abordando sobre isso, porque a função de vir um fiscal aqui, isso é bacana, né, de tu tá falando sobre uma coisa interessante que a gente não tocou, mas o pessoal, né, já deve entender, mas que era outra coisa que não acontecia, que era a exigência de exames médicos, né, que essa exigência hoje é uma exigência padrão, né, do CNB, que antes também não ocorria, né. Então, não ocorria. Tinham em alguns eventos, sim, só que alguns atletas apresentavam o exame uma vez por ano, e olhe lá, né, não querendo citar o passado, mas vamos nos concentrar no nosso presente e no nosso futuro do boxe. E ainda citando outra coisa, o CNB e toda a sua equipe, né, vem ganhando credibilidade. Por quê? Que hoje nós temos aí supervisão de título internacional, que antes a gente não tinha no Brasil. Antes sim, tinha que estar trazendo sempre gente de fora. Temos aí títulos do Conselho Mundial de Boxe, que a presidente Geisa sempre pode estar fazendo supervisão no Brasil, arbitragem também. Então isso só conquistamos mostrando a credibilidade. Se qualquer um pode fiscalizar qualquer evento, qualquer um pode ser supervisor, qual a credibilidade que nós temos lá fora? Não temos nenhuma credibilidade. Então, as pessoas têm que estar preparadas para isso, para cada função que elas fazem. E, infelizmente, a questão de valores e tal, eu queria deixar aqui bem claro e fazer um desafio. Quando que um inspetor do CNB foi para alguma festa, enfim, foi, ao invés de fazer o seu trabalho de fiscalização em um evento, foi fazer outra coisa. Ninguém vai para passear. Todo mundo vai para cumprir o seu papel, que é fiscalizar aquele evento. Entendeu? Eu, quando viajo para fora, também, quando viajei com atletas, ou seja lá qual foi o motivo, sempre fui para aprender. Nunca procurei me divertir. Inclusive, no ano passado, lá em Cancún,
que o hotel onde a gente estava de frente para a praia. Andava um pouquinho já estava na praia. Quando que eu entrei na água lá, a semana que eu fiquei? Nenhum dia. Eu fui lá, tirei uma foto e já era. Eu fiquei a semana inteira estudando, fizemos curso, ficamos em reuniões, enfim. Sempre a nossa equipe está extremamente focada no trabalho, ninguém vai para diversão. Algum promotor que acha, ah, mas os caras querem vir para passear, não sei o quê. Não. É, você já viu isso, você já esteve presente em alguns eventos, não só aí no Sul, como aqui em São Paulo também. E você se recorda também de eventos que caíram, né, no Sul, não foi no Rio Grande do Sul que caiu, porque tinham coisas que não iam dar para acontecer, ocorreu o evento. E o CNB se retirou do evento. E provando que ninguém foi para passear, ninguém está aqui para ficar enrolando ninguém. O CNB está para fiscalizar os eventos. Está correto? Vai acontecer o evento. Falta alguma coisa? Não dá. Por quê? Depois vão cobrar, mas eu quero meu resultado no Boxtec, eu quero isso, eu quero aquilo, porque eu paguei, porque eu não sei o quê. E se falta alguma coisa, consequentemente, não tem resultado. Então, o CNB se preocupa com a integridade física dos atletas. Se falta qualquer coisa que vá proteger um atleta, não tem evento. Não adianta chorar, nem ameaçar, como já aconteceu em alguns eventos. Já muita gente do CNB já foi ameaçada, chega na hora, ah, pô, quero ver vocês embora, quero ver não sei o quê. A gente vai embora, não tem evento. Façam sozinhos, não usem o nome do CNB, não contem com o CNB se você está pensando de maneira errada. Vocês querem fazer a coisa correta, sejam bem-vindos ao CNB. Legal. E assim, avançando mais um pouco, eu falo assim muito do Rio Grande do Sul, assim, que eu digo que nós estamos numa posição aqui também estratégica, né? Porque nós temos fronteiras aqui com o Uruguai, bastante fronteira com entrada no Uruguai, e nós temos a fronteira com a Argentina, né? E, inclusive, o Júlio, né, tá aí na live de Jaguarão, né, que é a fronteira com o Rio Branco no Uruguai. No início do ano a gente teve lá no Uruguai com o Amador, que logo nós já vamos falar dessa nova fase aí também do CNB no boxe amador junto com a WBC. Mas como o CNB vê essa zona de fronteira nossa aqui, né? Eu sei que a nossa fronteira com o Uruguai aqui com o Júlio, ela tem tudo para prosperar, muito bom. O Júlio tem feito um trabalho ali na fronteira muito legal, né? E a gente tem porta aberta lá com o Uruguai, né, através do CNB, através do trabalho do Júlio, mas com a Argentina a coisa já não é tão assim, né, no Brasil, Argentina, falando da questão de fronteira. E como o CNB vê isso e como a gente pode trabalhar para estar fazendo essa coalizão, né, em nós aqui que estamos nessa posição estratégica aí com o Uruguai e a Argentina. Bom, nós vemos com bons olhos, né? O Rio Grande do Sul está localizado de maneira estratégica mesmo, uma localização muito boa. Temos essas fronteiras com os outros países. Como você falou, temos um bom relacionamento com o Uruguai, quesito dos eventos, tanto profissionais como amadores. Na Argentina, já evoluímos bastante. Estamos hoje, temos aí os futuros campeonatos amadores também na Argentina, onde fica muito mais fácil, porque o pessoal do Rio Grande do Sul está participando, né? E estamos nos aproximando mais. Hoje nós temos o aval do presidente da Federação Argentina, nós temos o aval do pessoal que faz os campeonatos amadores na Argentina, entendeu? É uma questão de tempo de estarem indo mais boxeadores brasileiros para a Argentina também. Porque tivemos aquele problema de boxeadores sem autorização, né? Então isso daí atrapalhou bastante. Muita gente falando bobagem. Ah, chegava na hora, cadê a autorização do CNB? Ah, não tem, porque eles cobram 100 dólares, que cobram 200 dólares. Cheguei a escutar que o CNB cobrava 500 dólares por autorização. Pois é, Uma verdadeira. isso é uma coisinha importante também de tu abordar sobre essa questão da autorização, né? Isso rola bastante esse assunto de que essa autorização ela é cobrada,
E aí surge essa questão dos valores aí que tu mesmo tá mencionando. Então, uma verdadeira mentira, uma balela do pessoal que não quer trabalhar da maneira correta, nenhuma autorização nunca foi cobrada, entendeu? Isso é uma mentira. Não se cobra valor nenhum. O atleta simplesmente tem que ter a licença do CNB, tem que ter passado pelos exames médicos e tudo mais. Porém, não é cobrado nada. É uma grande mentira. Eles usaram essa mentira por muito tempo para tentar falar mal do CNB na Argentina, no Uruguai, no Chile também. E hoje, graças a Deus e ao nosso trabalho, foi tudo provado que não existe nada. Que eles apresentem um comprovante de algum depósito, alguma coisa. Não existe. O CNB sempre está aí para ajudar quando pode, né? Porque às vezes o cara quer pedir uma autorização de madrugada para lutar amanhã. Ó, tô indo viajar amanhã. Pô, a presidente sempre recomenda, ó, se você já tem uma luta marcada, qualquer coisa, 10 dias de antecedência já peça a sua autorização. Assim, qualquer problema que venha a dar, tem tempo para se resolver. Não adianta o cara, vou viajar amanhã e quero uma autorização. Mas cadê? Você tem que me enviar com 10 dias de antecedência os exames médicos. Uma série de coisas ali também, né? Não é assim. E os outros países também esperam a mesma seriedade nossa, né? Porque você imagina, um brasileiro vai lutar lá, o CNB manda uma autorização, o cara não fez exame nenhum, o CNB manda uma autorização dizendo que o cara tá tudo ok. Chega lá, porventura, o país pede um novo exame feito lá e esse atleta apresenta alguma coisa. E aí, como que fica o CNB com esse país? É, teve Entendeu? até um Então é um grande caso. problema. Sim, teve até um caso aqui que eu estava lembrando nosso aqui dentro do Brasil mesmo, né? Com um lutador nosso aqui que ia lutar em Mato Grosso, acho que foi, e o CNB pediu os exames dele, ele estava com um problema de visão, estava com um deslocamento de retina. E aí houve um questionamento, né? Porque a gente olhava o box rec dele, o box rec dele. Meses antes ele tinha lutado na Argentina e isso era um problema que já vinha de tempo, né? E esse é um bom exemplo de algo que, imagina, ele estava indo para a Argentina, não sei como, com um deslocamento de retina e chega no Brasil para lutar e se libera para lutar e esse rapaz perde a visão no, num evento aqui no Brasil, a culpada quem é, né? Pois é, é que o pessoal que toma conta da carreira de alguns atletas, eles não se importam com isso. Eles se importam simplesmente em fechar as lutas e ganhar sua porcentagem, né? E é até bom eu também falar que eu mesmo, se eu me importasse com o dinheiro, eu continuava sendo o manager de atleta, mandando atleta para fora, até fazendo esse trabalho aí. A função que eu tô hoje é totalmente voluntária, né? Enfim, voltando aos atletas, todo mundo tem que passar pelos exames. Não tem como uma comissão liberar um atleta para lutar em outro país sem aquele atleta passar pelos exames. Porque você está colocando a responsabilidade, a sua credibilidade da sua comissão naquele atleta. Chega na hora, esse atleta tem qualquer coisa que seja, fica muito ruim a imagem, né? Esses atletas que estavam lutando na Argentina, no Uruguai, no Chile, estavam aí falsificando, sei lá o que que estavam fazendo com as autorizações, mas graças a Deus isso daí já, essa fase já passou, já conversamos bastante com os líderes de cada comissão, temos um acordo muito bom, que qualquer coisa é sempre conversado de líder para líder, né, de presidente, enfim, a pessoa que é determinada para estar à frente desse assunto de autorizações. Se chega um atleta de outro país aqui, não tem autorização de uma comissão que nós temos acordo, mas não pode lutar. Por isso que nós falamos com os promotores e matchmakers que sempre conversem antes, vejam antes quem é esse atleta, se esse atleta realmente está vindo com autorização, se não tem autorização, qual é essa autorização, que comissão é essa? E recentemente nós tivemos aí argentinos que lutaram aqui no Brasil, passaram pelos exames lá na FAB corretamente,
vieram lutar aqui, devem estar lutando aqui novamente, em breve. E assim vamos. Temos aí no futuro uruguaios também que querem vir para cá. É que o Uruguai tem poucos atletas profissionais, eles estão se programando mais, ou seja, estão lutando mais amador, eles estarem mais preparados para passarem a profissional e assim irem crescendo. No Uruguai, se eu não me engano, tem que ter no mínimo 30 lutas amadoras lá para passar profissional. Então Exato. eles estão. Porque não adianta, você pega um cara que começou a treinar, tem um mês na academia, vou passar profissional. Pô, que chance que esse cara vai ter? Nenhuma. Esse cara não é um atleta ainda. Esse cara é um praticante de academia, não é um atleta. Então, os atletas têm que passar por aquele período de amador, né? Tem que lutar em campeonatos também reconhecidos, que no Brasil, no amador, são vários campeonatos que são reconhecidos, né? Vamos falar, ah, tem só o CNB, não. Tem várias outras comissões no amador que são reconhecidas. Tem comissões, sim, tem sua documentação, tudo certinho. Não tem problema nenhum. Não adianta também esse atleta participar de campeonato clandestino, que ele não faz exame, não faz nada, e ocorre uma morte, entendeu? Aí isso atrasa o lado do nosso esporte. Nosso esporte tem que evoluir e não ir para trás, né? Pois então. E aproveitando assim, conta para nós aí um pouquinho dessa novidade, né, do CNB amador e o CNB com os torneios do WBC, né, que esse ano eu já tive a oportunidade de estar indo no Uruguai, lá em La Paloma, junto com o Júlio, levando uma equipe de lutadores lá para participar de uma etapa do torneio WBC amador lá como convidados. E foi muito legal assim a nossa experiência lá com eles e tá aproximando de alguma maneira o Brasil ali do Uruguai, estreitando nossas relações ali. E conta para nós aí essa novidade aí que podemos dentro de muito em breve ter um torneio WBC aqui no Brasil e como também nós aqui do Rio Grande do Sul, enquanto atletas também amadores, podemos estar colaborando para isso, né? Sim, o WBC Amador existe desde da fundação do WBC, né? O que acontece é que a prioridade sempre foi o profissional. Mas nos últimos anos, com o problema aí da AIBA, o WBC começou a trabalhar mais no amador, né? Nesses projetos amadores. Aqui na América do Sul, no Uruguai, o Sampson foi um dos primeiros a fazer o torneio Dom José Sulaimán. E daí foi se expandindo para o resto do mundo também. Hoje nós temos na Europa também esse torneio. Na Argentina nós temos a AMBAPA, que também é filiada e trabalha com, segundo o regulamento também da FAB, né? Então, e o Brasil em breve vai estar fazendo a sua etapa também aqui. Nós estamos em conversa para fazer os estaduais, né? Precisamos, em cada estado, ter os seus campeões. E com esses campeões, vamos fazer o nacional, onde esses campeões se enfrentam. E o campeão nacional é o que fica classificado para esses torneios, esses outros torneios sul-americanos, o Mercosul, esses torneios que classificam para o México. As finais são feitas no México. Lá está o presidente do Conselho Mundial de Boxe, Maurício Sulaimán. Estão promotores importantes. Lá está todo mundo assistindo, né? É muito legal. E o Brasil está tendo uma nova oportunidade, né, de estar fazendo novos torneios. Quem participa das outras comissões não tem problema nenhum. Isso é só para quem quer participar. Ninguém está obrigando ninguém, nem muito menos dizendo que o CNB é que faz e acontece. Não. O CNB é uma comissão oficial no profissional. No amador, nós sabemos que existe outra comissão que é filiada à AIBA. Nós estamos aí num outro caminho, que é com o Conselho Mundial de Boxe. Tem torneios incríveis no mundo inteiro, tem cinturão, tem medalha. E nós trabalhamos com o apoio total do presidente. Muito legal e importante assim esse detalhe que tu frisou, né? Que
Assim como o CNB é uma entidade oficial aqui do boxe profissional no Brasil, né? Nós temos a entidade amadora oficial no Brasil filiada à AIBA, né? Então, uma coisa não tem nada a ver com a outra. Então, participando dos torneios da WBC não vai ficar impedido de te disputar a vaga para uma Olimpíada ou para uma seleção brasileira, né? Tu não tá passando a perna na outra entidade oficial do boxe amador. Não está acontecendo nada disso, apenas é mais uma opção para tu estar trabalhando o teu box. Exatamente. Aqui nós não temos problema se o atleta é da outra comissão e vem lutar no CNB, um torneio amador, porque o cinturão, você já viu, é muito bonito, né? O cinturão é Sim. parecido com o do profissional. Tem atleta que no profissional nunca conseguiu um cinturão desse. E os atletas amadores podem conquistar. Então, uma coisa não tem nada a ver com a outra. A não ser que a outra queira suspender os atletas, esse é um problema deles. O CNB não tem problema nenhum. Estamos trabalhando com o regulamento WBC, não o regulamento AIBA. O regulamento AIBA fica lá. Aqui a gente trabalha com um regulamento novo. E lembrando que o embaixador ainda do torneio no Brasil é o Eder Joffre, né, do Amador. Então nós temos aí uma boa força, uma boa vontade de todo mundo, porque nos torneios amadores não se recebe dinheiro e tudo mais, né? O sonho de cada atleta, porque o atleta amador hoje vai ser aquele atleta profissional. O campeão amador hoje vai ser aquele campeão mundial amanhã no profissional. Se ele não tiver uma boa base no amador, não, fica difícil de ser um campeão no profissional, né? Isso depende de cada país também, né? O nosso país tem muita condição de fazer bons torneios amadores e passar os atletas a profissionais depois de um tempo. Queria aproveitar para falar da idade, né? Que muita gente aí pergunta. Porque no outro Sim. regulamento acho que se luta até os 40, né? Isso, até os 40. Até os 40. Então, o plano do WBC, o que que é? Nos torneios oficiais, atletas até 32 anos. Por quê? Porque imagina que um atleta ganhou tudo no amador até os seus 40. Com 40 eu não posso mais lutar. Esse cara vai estrear no profissional com 40 anos. O que que vai acontecer com ele? Infelizmente, não vai muito longe, né? Alguns países até proíbem atletas de 40 anos lutar no profissional. Alguns estados lá nos Estados Unidos proíbem. Então, é complicado. Já o WBC não. Tem 32 anos o cara disputando esses torneios, ganhou ou não ganhou, depois de 32 passa profissional. Você tendo essa bagagem amadora, estreando com 32 anos, você ainda tem chance de chegar em algum lugar. Você ainda tem chance. Agora, se você vai estrear com 40, é muito mais difícil, né? Exatamente. E, Mike, aproveitando assim, a gente está encaminhando para o final da nossa hora aqui, eu queria te perguntar assim, que claro que a gente sabe que a gente está vivendo esse período de pandemia e não temos prazo, né, para quando vai estar liberado as coisas, quando a gente vai poder voltar com a nossa vida normal, né? Já tem alguma coisa, alguma conversa de eventos, né, do CNB profissional no Brasil? Então, existe a vontade de alguns promotores, não posso citar os nomes, né? Mas existe a Sim. vontade. Quando for liberado, acredito que vai ser estado por estado, né? Cada governador que vai liberando aí. Nós temos 20 segundos. Se cair, não tem problema. Vamos esperar voltar para a próxima, a gente finaliza. Então tá, perfeito. Então, pessoal, não sai daí. Eu vou reiniciar aqui para ele estar falando sobre os eventos aqui e a gente está finalizando. Segura aí.